To save our world, we tore the Shadow Titan down. We had to, after he shattered the sun. But how could we have known that from his broken husk, a terrible curse would swallow the land? The blight spilled forth and covered all in darkness. Now we have taken refuge in the mountaintops, and our heroes descend into the abyss. We face overwhelming evil and horrors beyond compare. So we harness ancient powers, employ cunning, strength, to retake our realm. We are Lightbound. E aí galerinha, quem fala que é o Katoru, eu queria fazer um vídeo pra vocês. Eu vou trazer esse jogo, eu achei diferente, achei uma arte bem legal. Vamos ver configurações gráficas aqui. Tá, se tá PTBR, cadê o PTBR? Não estou vendo. Ah, aconselhamento de desconhecência. Áudio, controle. É, eu só não vi local de legenda, né? Bom, a gente pode jogar com os amigos ou solo, tá? Shield suffers no fools. Ok, seleção de herói. A gente tem. Esse seria o guerreiro, né? Mulberry. Tá, Scarlet. Assassino. E Corus. Mago, né? Vamos. If only there were more of us. Mago Raid. Sent a band of explorers to the Blood Reach Mountains, but now fear they might be trapped, or worse. Should they still be alive, find and rescue them. I wonder what we'll find in these blasted lands. Okay. A gente dá para jogar tanto no teclado e tanto na manete. Come here, I will restore you. Ah, mas eu vou preferir jogar no teclado. Tô jogando a versão de PC. Em 4K, tá galerinha? Eu vou deixar na descrição, como sempre, todas as informações, né, do estúdio, desenvolvedores, data de lançamento. É para onde aqui? Incoming. Tá, deixa eu ir na manete, que é o que eu quero ver. Equipamento.
Não dá pra destruir isso, não? Beleza, pra cá não vai. Look at this, fodder. Weaklings coming up. Ele tá no estilo 2D com 3D, com um pouco de hack slash e RPG também, né? A gente pode jogar com os amigos, né? Ou com os bots mesmo. Que seria o nossos... É. Beleza, vamos. Bad folk up ahead. Is this all? Beleza. Beleza. Me curou ali. Olha, a arte tá bem legal. Tá bem dinâmico. Eu achei que ia ser de turno, mas acabou que não é. Pera aí, deixa eu ver aqui. Teleporte, disparo. Sério. Luz curativa. Ah, tem que ficar segurando, né? Speed perfurante, escudo reverso. Invocação de espírito? Será que dá pra gente trocar de personagem? Acho não, hein? Protective Shielding. Deixa eu ver qual é que é isso. Let's rip it up. Stand ready. Ok, refúgio rock face. Incoming. Containing fleshy organs. I need to annotate this on my scroll. But curses, I forgot my fountain pen. Well, I suppose the quills from my raven cloak will have to do. I can't very well dip my fingers in ink. Ah, tá. Ah, a gente tem que segurar para poder usar o teleporte. Beleza. Beleza, me curou. Beleza. My shield, I stand ready. Shield up. I
warming up. Is this all you do? Spirits are stirring. É, um jogo bacana. Tá sendo legal. Agora a cura ali que tá difícil, hein? Time to bring the fireworks. Charged up. Shielded. Ó, oh. Tá aqui trancado. Beleza, aí tem dois caminhos. Procura, maravilha. Beleza. Deixa eu ver se a gente já tem alguma coisa. Aí tem encontrado. Acessório? Tá, não dá para equipar. Beleza. Valeu. Ah, tá, beleza. A cura, então, a gente enche derrotando os inimigos. Beleza. Calma. Beleza. Tá? Tem nada? Não. Beleza. There.
journey continues. É bem legal, viu? Bem interessante. Beleza. Time to bring the fireworks. I'll add this to my collection. Pegamos dente de mutante, né? Tá, o que nós pegamos aqui? Pegamos farrapos de couro. Dente de mutante. E pra equipar? É consumível? Não. Não, não é. Acessório. A surprise pressure plate. An experiment. I'll stand on it. How about you? Deixa eu tentar aqui. Beleza. Mas de novo? Stepping on it right now. Shielding. I need to recover. If I don't, it's up soon. I missed the key. I require aid. Trial and error. I'll smash it. Open the switch. Beleza. Vivente encontrado. Escolhemos nossos companheiros. Tá bem divertido, hein? Como é que faz?
Athena and Duran have powered me up. Beleza, pegou uma presa ali, né? Beleza, aqui nós somos aqui. Spirits are stirring. Ultimate power. I can feel the energy swirling. I may be all brains, but Vou andando. By Shield, I stand ready. Athena and Duran have powered me up. Is everyone seeing me? Pick that. Blood. Mana orb picked up. Aqui eu tô voltando. Esqueci alguma coisa. Faz agora. By
stand ready. The spirits are stirring. Rip it up! Fire! Beleza. Que legal, a galera que eu salvei. Beleza. Opa, agora sim, Imgluzão Infernal, chefe. Ah, o boss fez uma carniça de alguma coisa ali. Beleza, não morreu. The impudence I have to suffer. Tá, vamos com. The very air is murder here. I
I sent a band of explorers to the Blood Ridge Mountains, but now fear they might be trapped, or worse. Should they still be alive, find and rescue them. Beleza. Olha, esse mago aí tá bonito, hein? Vamos dizer assassino. Ah, ela esquiva, hein? Tá, temos a passiva, turbilhão, bomba, telhas, rolamento. Tá, vamos lá. A gente podia ter ido no... voltar ao refúgio. Não dá pra gente andar aqui de boa. Are you ready for adventure? Ah, tá, tem níveis de praga. Chamado de praga 4, a descida. Tá, mas a gente foi em qual? Tá, vamos nesse. Search for treasure in the grave mark, but be warned. Once discovered, cultists will hunt you down. Heed the bells and get out in time. Beleza. Pleasure to meet you. Let our quest begin. Nova missão. Procure os esporos na cripta. Ok, ali tá massa, hein? Pra cima? Não. Gotta cut some creeps down. There we go. Bom que os loot é rápido, né, galerinha? Bem rapidinho. Tá achando que é um mago que tá invocando esses Oscarinhos, hein?
É, realmente é um mago. Ok, tumbas violadas. Mana for you, mage. Galerinha, não anda mais do que isso, tá? Introduced. My name's Scarlet. I hail from Laristane. You don't know Laristane? It's 20 leagues beyond the Witherwoods. Anyway, you wouldn't have seen a fabled knife named Bloodslick around here, would you? Tô voltando. Ready to slice. Oxuxo's blessing is upon me. Time to bring the fireworks. A paltry platoon. Triggering pressure plate now. Nothing to worry about. How about you?
Pega umas travadinhas, mas não te prejudica assim não. É meio inútil ter que fazer isso aqui tudo, né? O jeito é voltar mesmo. Então. Time to bring the fireworks. Tem muito ponto de exclamação. Tá difícil, hein? Right now.
down. Ah, agora virou lá o caminho. Volta ao início. Daga. Oxoxo's blessing is upon me. The time is coming. How about you? Assume positions. Go cut your
one of us will be killed. A nice warming up. Critical success. Tá, vamos lá. Saideira. Await my safe return. Não, parece bastante ponto de interesse de novo. A demonic light spreads from the grave mark's inner sanctum. The writhing cultists are performing some dark ritual. Stop them before it's too late. Eles vão com o guerreiro. Shield, we crush skulls today. Vai chovendo, que legal. Deixa eu ver as habilidades aqui. Manetinha, tá na hora de aposentar você, hein? You haven't seen the worst of me. Weaklings coming up. Yeah!
another path. Groom! Healer, to me! Peraí, como é que fazia o negócio aqui? My wounds need healing. É, você não vai curar mesmo, hein? Vamos lá, site. Took me into the blight at 6, barely able to lift a dagger. Now I am mighty, and I can lift many daggers now. Mending. It is but a small... The strength of the pack. Stand ready. Here's my advice. Oh. Bom, galerinha, eu acho que deu pra gente já fragar o jogo. Ah, esse tá deixando de lento. É, espero que vocês tenham gostado, se não, dá um tapa no like, toca o sininho para receber notificações aí, e vamos aí tentar essa meta aí de 1000 inscritos aí, galerinha, dá força para nós aí. É isso aí, eu tô vendo o Chris saindo aqui, falou, até mais, fui.
I'll stand on it. Did I just... I've triggered the plate. You're not... You're the black one.